Olá! Sejam todos bem-vindos ao canal. Eu te convido a fazer comigo uma sessão de Ho'oponopono mágico personalizado e direto ao ponto. Uma técnica que ajuda a curar as memórias de dor, traumas e crenças limitantes, permitindo-nos a realização dos nossos sonhos e objetivos. Potencializado com 108 repetições. Vamos começar. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato.
eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo.
Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo.
Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo.
Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edmilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Espero que esse áudio te ajude a melhorar a sua vida. Pode ouvir todos os dias. Beijos e até breve.